Olá pessoal, meu nome é Wagner Dorim, sou terapeuta multidimensional, orientador espiritual. Estou aqui hoje aqui com vocês, com a mesa cósmica cigana, com a mesa também que é uma pirâmide, né? Vocês veem que ela está sendo uma pirâmide aqui, que eu montei uma pirâmide para fazer o atendimento com a mesa. Estou com a mesa aqui. E hoje, respondendo vocês também, né? Tô aqui para responder vocês, tô aqui com o baralho para responder algumas pessoas, entendeu? Então vamos ajudar o Dorim, vamos compartilhar essa live. Vou estar respondendo vocês, já tô vendo aqui como é que tá aqui a... Pra gente... Já tá vendo com vocês. Pera aí que eu tô ligando tudo aqui. Opa, vamos lá. Opa, assim fica mais fácil, né? Eu liguei no computador agora também, que eu tô no celular. Boa noite. Malu, ô Malu, tudo bem, Malu? Hoje voltei aqui, tô com a pirâmide de cobre aqui, ó. Pra leitura aqui com a mesa cósmica cigana, uma cartinha pro pessoal. Hoje eu quis fazer direto do meu Facebook, não da TV Galáctica. Hermínia, Eusébio, boa noite, saudações de Portugal, boa noite. Boa noite. Pessoal, vamos compartilhar hoje. Eu tô aqui, ó, baralho novo. Tô com um baralho dos orixás maravilhoso aqui. Vocês devem estar vendo esses ferros aqui. Esses ferros são a pirâmide de cobre da mesa cósmica cigana. A mesa cósmica cigana, para quem já fez, ela vai ser o início do curso de alquimia. Eu vou dar curso de alquimia também, gente. Vou estar ensinando ervas, trabalho com cristais, alguns trabalhos com velas, algum trabalho... Tudo um pouquinho para você mesmo se defender, entendeu? Então, tá aí, ó. Essa é minha pirâmide de cobre para leitura, ó. Aqui, ó. Essa é minha pirâmide de cobre para leitura. Essa é minha pirâmide para atendimento. Você vem aqui, tem um atendimento. Essa é para meditação. É a pirâmide para meditação. E essa é minha sala. Eu decidi fazer da minha sala hoje. Fazer a live hoje da minha sala. Decidi fazer daqui, que vocês podem ver que tem a minha mão aqui na frente. Que vocês sabem que eu sou... O negócio é ser simples. Vamos lá mudar um pouquinho. Nada hoje... Tô aí com vocês, Carla Miller, boa noite, Simone Poloni, boa noite, Cristina, boa noite, Wagner. Você poderia falar sobre os abortos feitos por ancestrais que travam a vida do astral? Geralmente é possível isso? Sim, realmente trava. Na Segunda Guerra Mundial, como fala minha mestre Doriana Tamburini, eles usavam animais para fazer rituais, usava... Sempre aqueles rituais do mal para tudo dar certo. Só que aí começaram a descobrir que o feto, ele dava mais efeito. E começou aquele negócio dos abortados. Começou desde aquela época. Sim, precisa ser feito um atendimento com os abortados. Porque fica cada feto que fica ali... com você, por exemplo, da sua família. Naquela época que vocês viviam, seus pais, seus avós, seus bisavós, não entendiam nada sobre abortado. Por exemplo, eles estavam vão no banheiro, deu um sangramento, pronto, ai, nem se preocupava se de repente perdeu a criança ali ou não. Porque não tinha medicação, gente. Então não sabia. E aquelas crianças eram para ter nascido. Então é feito um trabalho que eu faço, né? Graças a Doriana, que é minha mestra, né? Eu aprendi alguns cursos com ela e foi, o abortado foi um, aonde eu faço esse atendimento, né? É só entrar em contato comigo, que os meus telefones estão tudo aí no meu Facebook, né? Mas eu vou repetir, é 99135-8181 ou 9178-3270, da equipe também, tá bom? Tita, boa noite. Ellen Cristina, boa noite. Vamos, pessoal, vamos ajudar o Dorim, vamos compartilhar, vamos fazer coisa diferente. Deixa eu também tô compartilhando. Antigamente, gente, eu fazia assim as minhas lives. Quem é mais antigo comigo sabe que eu fazia os atendimentos, eu fazia as lives
E hoje eu tô fazendo como fazia antigamente. Sem a TV, eu falei, hoje eu vou fazer sem a TV, vou fazer direto aqui pelo Facebook. Porque a gente tá junto aí. E vou começar a live de hoje, gente, com uma oração para vocês, tá? Uma oração que inclusive eu uso no meu atendimento. Aqui, ó, o atendimento com a mesa cósmica cigana, aonde eu trabalho com várias terapias para estar melhor atendendo vocês. Hoje eu me formei em algumas terapias, mas olha, gente, eu me especializei muito em alquimia, nos abortados, com a mesa cósmica cigana, sabe? Muita coisa eu fui me especializando. Então vamos lá, gente, todo mundo aí com aquela energia maravilhosa. Deus nosso Pai, que tem todo o poder e bondade, dai a força àquele que passa pela provação, dai a luz àquele que procura a verdade, pondo no coração dos homens a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, aos aflitos a consolação, aos doentes o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade e à criança o guia. Aos órfãos, o Pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aqueles que vós não conhecem. Esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramai por toda a parte a paz, a esperança, a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abraçar o mundo, a terra. Deixe-nos beber na fonte dessa bondade fecunda e infinita. E todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobe a montanha, nós, vós, esperamos com os braços abertos, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos, de algum modo, alcançar a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de alcançar o progresso, a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé, a razão. Dai-nos a simplicidade, que fará de nossa alma um espelho onde se refletirá a nossa, a vossa santíssima imagem. Assim é, assim será. Boa noite, Rosana Veiga, Cristina L. Cariello. Prece de Cáritas, gente, sempre estava junto comigo, que foi uma oração que minha mãe fazia junto. Ó, gente, aqui, ó, onde fica a mãe Coninha, ó, meus preto velho, que eu faço benzimento. Ó, meu amor, a Karen Rodrigues, gente. Karen Rodrigues, ela nem imaginava que eu ia fazer uma live pelo Facebook. Eu tô aqui no Espaço Galáctica. Meu amor, faz muita falta. Ela tá trabalhando em casa, acho que tá dando curso hoje. Mas ela entrou pra dar um oizinho. Então eu tô aqui, pessoal, pra falar muito com vocês e passar essa energia maravilhosa, inclusive do baralho, né, gente? Olha só que interessante, gente. Eu tô aqui com o baralho Oráculos das Deusas, maravilhoso, vem umas mensagens maravilhosas. Eu tô com um baralho de deuses hindu, que eles, na verdade, são dois baralhos, né? Eles vêm dois em um. Olha, dois baralhos em um. Vem umas mensagens, tô com o baralho de Vênus. Aqui, ó, muito bom o baralho de Vênus. Tô com um baralho que eu comprei também, gente. Tudo pra repartir com vocês, ó, dos orixás. A Karen quase me matou, gente. Eu fui no mercado místico trabalhar e chegando lá, eu comprei vários tarô, porque eu sou viciado em tarô, eu não consigo. Quando eu cheguei, falei, meu amor, eu comprei. Ela olhou pra minha cara e ela falou, você não tem jeito. É o jeito, né, pessoal? É um negócio maravilhoso que entra dentro de mim, eu não consigo aqui. Por exemplo, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho, olha. Aqui, ó, eu tenho a foto do meu amor e meu. Eu tenho aqui meus preto velho. Eu tenho o baralho dos orixás, um. Tenho o baralho cigano. Baralho da fraternidade branca. Tenho o baralho xamânico. Baralho dos anjos, baralho cigano. Baralho dos orixás. Eu tenho algumas imagens aqui embaixo. Eu tenho mais baralho em cima, que é o baralho Ogam. Eu tenho o baralho das mandalas também. Nossa, são vários baralhos dos dragões que estão ali em cima. São muitos baralhos, pessoal. São muitos baralhos porque eu amo demais.
sabe? Eu quero... Então vamos lá, Helena quer saber do amor. Vamos jogar três cartinhas pra Helena pra saber do amor. Ó, gente, vou... faz tempo que eu não faço isso, hein? Ao vivo, ó. Três cartinhas pra Helena no amor, hein? Vamos ver, gente, quem mais compartilhar aí, gente. Quinta-feira tem limpeza energética com a pirâmide, tá? São 15 minutinhos de atendimento, sai R$35, tá? Mas se você compartilhar bastante hoje, vai ganhar na quinta-feira grátis, hein? 15 minutinhos de atendimento aqui com o Dorim, com essas pirâmides maravilhosas que você tá vendo. No amor, Helena Veríssimo, olha, mostra a raposa, fica astuta, seja esperta. Mostra também a lua. Você, no amor, ainda você sente faltando alguma coisa, né? A lua é que ela enche, é uma lua cheia, ela te completa, mas você está sentindo falta de alguém que te complete verdadeiramente. E olha, o barco, o navio, mostra muitas mudanças para você. Muitas mudanças. Então, vamos mudar, pessoal. A mudança, vamos lá. Malu, eu quero uma cartinha... uma cartinha, vamos lá, três cartinhas pra Malu, vamos ver o que vai dar da vida da Malu, ó, da Malu, gente, vai devagar, o coração, tem que cuidar do coração, você diz muito sim pros outros e não pra você, vamos começar a mudar isso, né, Malu, pelo amor de Deus, né, Malu, o jardim, tá de portas abertas coisas pra você, mas precisa começar a mudar essa energia, vamos começar, gente, vamos compartilhar, né? Só pergunta, quanto mais compartilhar, não esquece, vamos ganhar um atendimento. Malu, os jardins, você, tudo está aberto para você, cartas positivas, vamos lá. Malu, você tem a chave para mudar tudo isso, né? Meu Deus do céu, Malu. Pô, vamos lá, né? Vamos lá, vamos mudar isso aí, né? Você tem a chave para essas mudanças. Cris Santos, minha viagem sai agora em julho, vamos ver agora, ó. Ó, sobrou uma cartinha, Cris Santos, vamos ver o sim ou não. Olha, não está fácil, saiu as nuvens, deixa eu ver outra carta. Mais uma carta que eu vou tirar aqui. Olha, você, tem alguém que não quer que você viaje, e alguém próximo. Mas você tem a chave para mudar tudo isso. Tudo depende, Cris. Você falar, eu vou mudar, você vai mudar. Você vai conseguir isso. Simone Apolônio. Dorinha, eu quero saber se vou conseguir minha casa própria. Simone, olha, eu vou falar uma coisa para você. Essa casa tem que sair, né? Já tem uns 4 anos que eu conheço a Simone Apolônio, mais ou menos 3, 4 anos. Vamos ver agora o que o baralho vai dizer com a sua energia de hoje. Olha só que maravilha, Simone, ó. A montanha de Xangô é justiça, quer dizer que tem papéis aí pra sair. Um homem vai te ajudar, que saiu o cigano, né? E saiu a carta da prosperidade, sim. Eu vou perguntar no pêndulo aqui na mesa cósmica cigana se é pra esse ano. É pra esse ano? Sim, é pra esse ano. Esse ano você vai ter novidades, Simone, tá? Pessoal, vamos compartilhar, pessoal, vamos ajudar. Janice Fernandes, vou me casar? Três cartinhas para ver se ela vai casar. Vamos lá ver se ela vai casar. Olha, você tá precisando casar urgente. O sol dispositiva, né? A torre diz que você se sente muito sozinha, tá precisando casar mesmo, mas a espiritualidade tá te ajudando. E vem os papéis, ó. Mesmo que seja no civil, vai casar sim. Esse casamento tá próximo, viu? Eu tô sentindo daqui essa energia de casamento, tá? Tita Moranguinho, Estela Prado, espiritualidade. A espiritualidade, eu nem preciso tirar a carta. Confie mais em você. Sinta a energia que te circula. Essa energia tá próxima de você. Você precisa sentir que Deus nunca largou de você. Deus te ama cada vez mais. Não perca a esperança, tá? Porque o que você precisa cuidar, a primeira coisa na espiritualidade? Não esqueça de cuidar do seu anjo da guarda. Cuide do seu anjo da guarda, é a melhor coisa que você vai. Do Silene Lima, eu vou arrumar um namorado?
Esse ano, olha pessoal, tá caindo aí, vocês não estão ajudando a compartilhar, né? Não estão ajudando o Dorinho hoje aí, hein? Vamos compartilhar. Só um minutinho, vamos lá ver pra você se você vai arrumar um namorado esse ano. Olha, que o que mostra é que você é muito exigente. Você recebe as mensagens, até você já conhece a pessoa. Só que o que acontece? Você não dá oportunidade. Sabe? Porque as pessoas foram ruins com você no passado, não quer dizer que vai ser ruim esse ano. Muda isso, vamos mudar. Vamos mudar essa frequência, ó. Tô aqui com a mesa cósmica, vou até passar para vocês. Gente, quem não sabe, se descobre. A mesa cósmica cigana, ela está dentro de uma pirâmide de cobre. Porque todas as cartas que eu jogo aqui, ela faz limpeza. E você coloca as pedras no caminho, tá? Então, tenta mudar. Tenta mudar, tá? Aqui sim, mostra uma aliança. Você, sim, com a... um namorado próximo. Olha, você já conhece essa pessoa. Só que você não deixa essa pessoa chegar. Pare de se sabotar. Tá bom? Janice Fernandes de Oliveira. Dorinho, você falou Janice. Janice. É isso mesmo. Meu nome é Janice. Sobre o casamento, sou eu mesma. Opa, pera aí. Eu já respondi? Mas eu vou ver aqui de novo. Vai se casar esse ano, sim. Vai ter alguns imprevistos, alguma coisa, mas... Olha, roubo de energia. Mas vai ser um bom amigo. Helena, saber no trabalho? Vamos ver no trabalho. Ah, tá, peraí. Janice. Pessoal, eu tenho um grupo no WhatsApp. Anota aí o grupo do WhatsApp. 11 99135 8181, tá? Eu vou estar colocando o pessoal agora também, fazendo um novo grupo, fazendo uma energia maravilhosa. Fátima Moraes, boa noite. Valéria Cardoso, amor. Olha, saúde eu não respondo pelo vídeo, só no WhatsApp. Vamos lá, Valéria. No amor, três cartinhas no amor. Deixa eu pegar outro baralho, vai. Pegar um Lenormand agora. Três cartinhas do amor. Vamos lá. Tiro já, Igor. Só um minuto. Axé pra você também. Ixi, gente, eu me dei uma perdida agora. Eu lembro que eu ia responder alguém. Me perdi agora aqui um baralho novo. Igor. Certo, vamos lá, gente. Repete a pergunta fazendo um favor, que deu uma perdida agora, assim, violenta. Helena, saber sobre o trabalho. Vamos lá, três cartinhas, Helena. Seja específico na pergunta. Quer saber o que no trabalho? O que vocês querem saber no amor? Não precisa data de nascimento, não. Fica tranquila. Taurina não, depois de touro, né? Olha, no trabalho, fica astuto. Mudanças vão vir, mas tá vindo aí. No trabalho, coisas novas, viu? E mudança, só precisa ficar esperto em algumas coisas. Entendeu? Elizabeth Moreira, Elizabeth Cardoso. Olá, Dorinha, olá. Rosara Veiga, uma carta pra mim. Uma carta pra você, pronto. Os peixes, muita prosperidade, muito amor, acredite. Elizabeth Cardoso, fale de mudanças pra mim. Três cartinhas da mudança pra ela. Vamos lá, gente, três cartinhas da mudança. Essas três cartinhas da mudança. Uma, foque naquilo que você quer, a âncora. Precisa ancorar, tá? Precisa ancorar bastante, tá? As estrelas vão te ajudar. Os caminhos estão abertos, tá? Então, fique tranquilo. Tudo está maravilhoso na sua vida. Esse ano é o ano de Nanã, é o ano de mudanças. É o ano de frequência, né? Quem tiver na sua frequência, fica. Quem não tiver... Igor, minha carta, ahá. Vamos lá, Igor, a sua carta, três cartinhas pro Igor. Uma, duas, três, aqui debaixo da pirâmide de cobre da mesa cósmica cigana, pessoal. Olha, Igor, os lírios dizem que às vezes você chora muito, mas esse choro é pra dentro, às vezes nem você mesmo sabe que tá chorando, você tem alguma mágoa aí dentro que precisa ser tratada, tá? Mas Deus nunca te larga, sempre te abençoa, Igor. Mas é o passado, você tem alguma coisa do passado que te atrapalha muito, tá?
Isso te atrapalha bastante. Gente, perguntar para mim se o namorado ou o marido é fiel, isso aí, gente, são perguntas que você deve perguntar numa consulta. Agora, falar para você, para a gente perguntar, não tem jeito, não tem como, né? Helena, o trabalho vem várias mudanças, várias energias de mudanças. Então, tem coisas novas surgindo. Se você está desempregada, vai surgir um emprego novo. Se você está aí desse jeito, com a energia aí, achando que as coisas não estão bem, mude. Pera aí que eu vou buscar meu chapéu, que eu senti a energia do meu chapéu. Vou buscar meu chapéu agora para. Falou outro, Tiago, vou buscar meu chapéu agora. Vamos lá, gente. Uma carta para cada um. Elizabeth Cardoso, valeu, Dorim. Obrigado. Rose Santiago, boa noite. Pessoal, vamos compartilhar. Oi, Cima Garida, tudo bom, Portugal? Oi, Dorim, tudo bem? Compartilhei várias vezes. Três cartinhas para Cima Garida. Vamos lá, Si. Oba, opcha. Se volta a ser a mulher que você é. Você é uma guerreira, é uma batalhadora, tá? Seja forte. Estude antes de qualquer coisa. Vai aparecer uma papelada para você aí. Essa papelada são coisas antigas, coisas da sua raiz, que vai mudar essa energia, vai mudar esse foco. Você vai ver que as coisas vão mudar. Jacilene, mas era para mim, a mensagem era assim, Jacilene. Isso mesmo. Opcha, Dorim, tudo bem? Compartilhei várias vezes. Estamos aí, Fátima Moraes. Vamos lá, gente, as vendas para Fátima Moraes, eu li ali. Vivendas, vamos colocar três cartinhas para ver. Echa! As vendas para você, olha, tá tudo aberto, mas tem uma coisa do passado que te atrapalha. Pare de pensar negativo, comece a pensar positivo. As minhas vendas vão melhorar, a minha energia vai melhorar. Olha, só que tudo depende só do quê? De você seguir em frente. Siga em frente e acredite. Que nada vai mudar na sua vida. Dulcinéia, valeu, obrigado. Vou tentar mudar. Muda sim, você vai ver que vai aparecer o cara certo na sua vida. Jacilene, para Jacinice, isso mesmo, Jacilene. É que na hora veio Jacinice. Quem vai falar comigo? É a espiritualidade que responde, tem hora. Então é papum. Ana Lúcia de Jesus, boa noite, boa noite. Valéria Cardoso, boa noite. Olá, Dorim. Sobre o amor. Três cartinhas sobre o amor. Vamos lá, três cartinhas. Cartinha sobre o amor. Deixa eu pegar um outro baralho, três cartinhas sobre o amor. Aqui tem que baralho, gente, pra gente aqui ler muito hoje. Vamos ler agora. Três cartinhas sobre o amor. Vamos lá. Eu tô limpando o pessoal, hein? Saiba que essa mesa ela já vai limpando você, gente. Vamos lá. Agora. Seja mulher, seja forte. Aceite as mensagens. Os papéis que vêm, algumas coisas que vai vir de papelada pode te atrapalhar, tá? Mas você, deixa eu tirar mais uma carta em cima dessas nuvens. Cuidado com o roubo de energia, os ratos. O que mais vem? São coisas do passado que vêm te atrapalhar aí, tá? Mas vem o um navio que as mudanças vão ser boas. Carta positiva. Eu vou pedir aqui, gente, em cima da pirâmide. Para aumentar a frequência de vocês, abrir a energia do amor para vocês, abrindo essa frequência do amor para vocês, abrindo o trabalho, abrindo a energia de saúde, pedindo agora a Saint Germain, pedindo Arcanjo Miguel, que está aqui, Arcanjo Miguel, opa, vamos colocar Arcanjo Miguel aqui na frente de tudo hoje, pedindo para ele, para abençoar vocês, iluminar o caminho de vocês. Gente, vamos lá, vamos lá. Quem quer que o Dorim faça live, vamos pedindo aí que eu vou voltar. Vou conseguir um emprego esse ano? Devo continuar nessa casa? Ellen, vamos lá. Vai conseguir um emprego esse ano? Sim, tá sendo meio difícil, tá? Tem a roda. Deixa eu ver a próxima carta. Olha, é só você escutar e confiar mais em você, tá? Você deve ficar nessa casa? Por enquanto, sim. Não saia dessa casa, deve ficar assim. Janaíce, será? Peraí. Eu vou ler para você, Janaíce. Peraí que eu vou ler de novo para você. É, tem uma pirâmide na minha casa que fico meia hora por dia. Gente, aqui eu fico na pirâmide direto.
Nogueira e Mani no trabalho, uma carta no trabalho. Olha, acredite mais em você. Tudo parece demorar, mas eles vão chegar muito rápido. Nada, Ana Veiga. Maria Duque, três cartinhas? Maria Duque, três cartinhas, vamos lá. Três cartinhas, Maria Duque. Confie em Deus, a prosperidade está próxima de você. Muito bom mesmo, tá? A espiritualidade, Deus te manda muitas mensagens, te manda muita canalização, mas você às vezes não escuta, tá? Às vezes a projeção vem, não é sonhos. Olha, e tem coisa de criança, sabe? Coisinhas pequenas que você precisa resolver, coisas do seu passado, da sua infância. Precisa estar trabalhando na parte espiritual aí, tá? Gente, às vezes a gente acha que as coisas estão difíceis, que a gente não consegue as coisas porque não somos nós. Mas tudo depende só de vocês. Não depende de outras pessoas, depende de vocês. Acreditem mais em vocês. Comece a se amar mais. Todo mundo está falando que as coisas vão mudar, que tem um monte de energia ruim chegando. Gente, em certo ponto a energia ruim às vezes está nos nossos pensamentos. As energias ruins às vezes estão em nós mesmo. Mas vamos mudar. Janice, será que é com a mesma pessoa? É com você mesmo, Dorim. Elaine, meu querido, quero saber se eu consigo sair de Vitorosa. Eu não consigo. Gente, quem eu não consegui responder, me chama no WhatsApp. É 11 91 3581 81. Opa, vai ter reiki hoje? Vai, gente. Vamos fazer um reiki para vocês, a energia? Gente, olha, deixa eu mostrar para vocês que estão entrando agora. Olha, essa é a minha pirâmide que eu estou fazendo a leitura para vocês. Aquela é a pirâmide que vocês ficam embaixo, ó. Tá vendo? Essa é a pirâmide de meditação, ó. Quando vocês vêm aqui para meditar, tem Mãe Maria atrás, tem Nossa Senhora Aparecida, tá? Aqui eu tenho... também, aqui é o espaço, é a minha sala, pessoal, é minha sala aqui que eu tô aqui pra estar junto com vocês. Então, hoje eu quis fazer aqui na minha sala, essa energia maravilhosa, tá bom? Ana Veiga, uma carta pra mim, sim, uma carta pra você, Ana Veiga. Pera aí que eu vou tirar daqui, eu senti a energia tirar daqui. Olha, acorde o urso que tem dentro de você, Ana Veiga. Acorde esse urso, deixa esse urso sair, esse urso... ele está preso há muito tempo, está na hora de você sair para a caça. Seja mulher, olha o seu eu, tá? Olha o seu eu. Ana, Ellen, tira uma carta para o meu esposo agora. Ellen, fala para ele manter o foco no que ele faz, não sair, tá? Porque aqui deu chicote. Às vezes apanhamos porque não ficamos andando ali naquela linha certa. Sérgio Esoterismo, Sérgio Borges, uma carta... conseguir emprego, vou conseguir, se Deus quiser. Olha, eu vou falar uma coisa para você, eu senti uma energia tão forte, gente, olha, para vocês agora que estão pedindo emprego, que eu vou fazer aqui junto com vocês, olha. Olha, vamos fazer o decreto de Arcanjo Miguel agora? Vamos fazer uma limpeza aí, nessa energia que vocês estão precisando? Olha aqui, vamos fazer uma energia agora, hein? Vamos, eu sou... aqui, ó, junto com vocês, hein? Vamos lá, junto das duas pirâmides. Era aí que caem as coisas aqui, mas vamos fazer junto. É assim mesmo, é tudo ao vivo. E ao vivo com o Dorinho é assim. Em nome e pelo poder da amada presença de Deus, eu sou, em nossos corações, em nosso nome, de Arcanjo Miguel, com sua autoridade de príncipe dos arcanjos, eu sou comandado que a chama azul, desça, sobre todos os ouvintes, sobre todos que estão escutando agora, Wagner Dorim. Carbonize completamente toda a energia negativa e destrutiva que assediam vocês. Eu sou o poder do príncipe dos arcanjos, Arcanjo Miguel, dissolvendo, pela força do fogo azul do Pai de todo poderoso, toda a energia destrutiva, linha de força negativa, toda a obsessão e tudo que é menor que a perfeição que tenta te impedir. Em nome de todos que estão assistindo essa live, que seguir seu rumo
livre de assédio, de vibrações e seres que não são da luz. E pelo poder solar da fusão da chama de Arcanjo Miguel, Elohim, Austréia, eu sou comandado. Ó seres que não vivem na luz, afastai-vos de todos os que estão escutando essa live, para que vocês possam viver dentro da lei do seu verdadeiro ser. Em nome de Arcanjo Miguel, eu sou gravado no peito de todos vocês a cruz azul infinita de proteção de Arcanjo Miguel. E aonde quer que vocês estejam, essa cruz estará brilhando com o sol, afastando dele qualquer ser de vibração, condições ou coisas que não desejam se apoderar dos seus corpos e de sua energia e sua consciência. A partir de agora, em nome de todos vocês que são portadores da cruz da chama azul de Arcanjo Miguel, e essa cruz será vista por qualquer ser, quanto aqueles que te assediavam, pelo poder de Arcanjo Miguel, Elohim, Austréia, eu sou comandado que os anjos da chama azul os levem de volta ao plano astral, para que finalmente sejam encaminhados aos templos da compaixão da amada Kuan Yin, e que através do amor libertador, da misericórdia, do sétimo raio, sejam dissolvidos as energias cristalizadoras que impediam vocês de enxergar a verdade, e isso façam entender que também são uma parte de Deus, e Deus é amor, encaminhando nesse momento 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E nesse momento, pessoal, pedindo com aquela oração para tudo dar certo na vida de vocês. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, mas livrai do mal. Amém, pessoal. Seri, boa noite, Irene. Irene Teodoro, confio muito em você, Dorim. Meu querido, quero saber se eu consigo sair de Vitorosa. Elaine, me chama no WhatsApp, tá? Me chama no WhatsApp que eu respondo essa pergunta para você, que é muito grande a pergunta para mim responder aqui. Eu não consigo ler. É muito rápido que passa no... aqui, tá? Tô pegando baralho aqui para estar começando a responder vocês, pessoal. Eu tenho mais um minutinho para estar aqui com vocês aqui. Tá passando a hora muito rápido, tá? Eu quero agradecer a vocês por essa energia maravilhosa, por essa paz. Eu tá voltando agora com vocês, velho. Boa noite. Simone Polônia, amém. Sérgio Esotérico, emprego, uma carta. Sérgio, eu já respondi você, Sérgio. Já falei para você que o emprego, eu senti a energia, eu fiz agora de Arcanjo Miguel para você, para abrir essa energia maravilhosa do emprego para você, para vir o mais rápido possível. Na hora eu fiz esse decreto de Arcanjo Miguel para vocês que estão sem emprego. Mas eu tiro uma carta para você. Olha, aqui dá um navio, mudanças, rápido, tá? Vera Bispar, Optia, Elaine Teodoro, tá, obrigado. Pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês, tá? Vou passar o número do WhatsApp para vocês, é 11 99135 8181, tá? Gente, por que vocês não vêm aqui na quinta-feira? Dia de quinta-feira eu atendo a preços populares, de 15 a 20 minutos, tá? Sai R$35, tá? Vocês fazem uma limpeza energética dentro da pirâmide. Eu vejo uma avaliação para vocês no baralho, como que tá a energia, e respondo três perguntinhas para vocês, tá bom? Maria Duque, você falou passando com uma criança. Você falou passando com uma criança? Não entendi, Maria Duque. Não entendi. Natália Maria Melquisedeque, gratidão, Dorim, gratidão a vocês, gente. Gratidão a vocês. Gente, eu quero agradecer vocês, porque eu já tenho que encerrar agora. Mas amanhã, gente, eu tô aí com a Karen Rodrigues na TV Galáctica, tá? E você que quer fazer parte, que é terapeuta, quer fazer parte da TV Galáctica, vem, entre em contato comigo.
Se você é terapeuta, está precisando de uma sala, está querendo alugar uma sala, nós temos aqui no TV Galáctica. Gente, estou precisando também de uma professora de yoga para vir aqui dar curso aqui no Galáctica. Tá bom? Manda me falar comigo, pessoal. Tá bom? Uma boa noite para vocês. Beijo no coração. E eu vou marcar um dia certo para estar fazendo uma live com vocês e ter mais tempo com vocês, tá bom? Quem eu não consegui responder, 11-9135, é 9-9135-8181. Antônio Carlos Terreri, abraço, Wagner e Karen. A Karen tá vendo aí, gente, ela tá aí, ó. Marcela Veiga, um abraço para vocês, gente. Muita luz, Shiva Darpar, boa noite. Maria Tereza, gratidão sempre. Gratidão a vocês. Boa noite, pessoal. Beijo no coração. Até a próxima.